Olá, muito boa noite para você. O Ministério da Saúde começa em abril mais uma campanha nacional de vacinação contra a gripe influenza na rede pública de todo o país. As doses gratuitas serão reservadas para crianças de 6 meses a 5 anos de idade, gestantes, mulheres com até 45 dias de maternidade, idosos, pacientes com doenças crônicas, diabéticos, obesos, indígenas, presidiários e profissionais do sistema prisional ou da saúde. O medicamento fornecido pelo Sistema Único de Saúde este ano é trivalente, ou seja, protege contra 3 tipos de vírus, a H1N1, a H3N2 e um tipo de influenza B, doença responsável pela morte de centenas de milhares de pessoas todo ano. A cepa atual da gripe já matou 142 crianças, num universo de 48 mil infectados nos Estados Unidos, segundo o controle de prevenção e controle do país. Preocupações com esse surto e problemas de logísticas fizeram o governo federal adiar para o dia 23 a abertura da campanha, marcada inicialmente para a próxima terça-feira. Mas boatos acerca da baixa eficiência da vacina a ser distribuída no Brasil fez com que muita gente antecipasse a imunização na rede privada, a preços que variam entre R$ 90 e R$ 160. A vacinação contra a gripe é o tema do debate TVE de hoje. Eu sou o jornalista Cláudio Andrade e o programa já está no ar. E para discutir esse assunto, estamos recebendo a diretora do Centro Estadual de Vigilância e Saúde em Saúde, Marilina Bersini, e também o coordenador do Núcleo de Vacinas do Hospital Moinhos de Vento, infectologista Paulo Gever. Lembrando sempre que o Debate TVE está sendo transmitido ao vivo em HD, no canal 507 da NET e também no site da TVE. Boa noite aos convidados. Eu gostaria de começar, o programa de hoje pedindo para fazer uma análise desse adiamento, né? Uhum. As consequências daí, doutora, desse adiamento da campanha. Boa noite. Boa noite. Então, a campanha prevista inicialmente para iniciar dia 16 de abril teve que ser adiada uma semana, porque é um grande quantitativo que o nosso laboratório nacional, né, o Butantan, tem que produzir. E como mudou dois tipos dos três vírus, né, vacina trivalente com três cepas, duas de tipo A e uma do B, houve uma mudança em duas dessas três cepas. Então, teve que adequar toda a linha, a produção industrial, fazendo com que houvesse um atraso de entrega do produto ao Ministério da Saúde, que é o que faz toda a compra da vacina, depois distribui para os estados e os estados distribui para o município. Atrasou uma semana, mas no ponto de vista assim, do conhecimento que nós já temos dos surtos, que é mais no inverno, a partir de junho, com pico em julho e depois decaindo, então ainda nós estamos bem no tempo para poder imunizar a população adequadamente, né? Em outros anos até foi bem mais tarde, né? Foi às vezes 15 de maio, né? Quase fim de maio. E esse ano vamos estar proporcionando a vacinação ainda em abril. Então começa 23 de abril, se estende até 1º de junho e tem o dia D de vacinação que é dia 12 de maio. Com isso, vamos estar protegendo o maior número possível de pessoas que precisam de proteção aumentada, né? Esses grupos que são os prioritários. Pois é, eu comecei o programa ali falando que há boatos que o governo não teria vacina suficiente para cobrir toda essa população. Isso procede ou não? Não procede, né? O Ministério da Saúde tem o compromisso de fazer essa vacinação desse tamanho que vem aumentando ano a ano. Se vocês lembrarem, né, no passado a vacinação era só para idoso, né, de 60 ou mais. E com o tempo foi incorporando outros grupos, né? Claro, o ideal, por que não vacinar toda a população? Porque tem que haver uma preparação, né? Tem que ter uma adaptação do parque de produção. Mas está sendo produzido, protegidas as pessoas mais vulneráveis, então as crianças, os idosos, os portadores de doenças crônicas, gestantes.
professores, né, também uma categoria que foi incluída o ano passado, que alguém, o profissional de saúde já desde o começo, né, já desde o, depois de 2009, a gente diz começo, na verdade, é a 20ª campanha de vacinação. É a 20ª campanha de vacinação. Mas nessa campanha aqui também dizem que em função desse maior número de cepas e tal, não, a vacina não seria eficiente também. Olha, sempre é uma aposta, né, que se faz, não se sabe quais são os cepas que vão estar circulando. Mas tudo indica a nossa vacina, que é diferente da do hemisfério norte, né? A do hemisfério norte não deu match, que a gente diz, né? Realmente parece que o vírus circulou, o tipo H3N2 circulou, não estava tão presente na vacina. Além do que a adesão lá foi menor dos vacinados, né? Lá a vacina é paga, né? Então a pessoa, às vezes ela paga, às vezes ela não paga. Sim. Né? Diferente daqui. Nós temos um programa gratuito de vacinação que pega um grande contingente da população. Enfim, mas a princípio, a nossa composição do hemisfério sul, né, desse ano, deve estar cobrindo essa cepa que talvez seja prevalente, não sabemos. Cada ano é uma caixinha de surpresa. Caixinha de surpresa. Né? Mas a princípio está coberto. Pois é, doutor Paulo Guever, como é que a gente vê isso aí? Quer dizer que não sabia disso, é diferente? Como é que é feita essa relação, esse levantamento? É diferente do norte para o sul? Por que acontece isso? É importante a gente lembrar que quando a gente fala em gripe, a gente acaba se referindo a um vírus da gripe. Mas, na verdade, são vários subtipos de vírus da gripe que co-circulam, ou seja, circulam ao mesmo tempo. Quando a gente fala em H1N1, é um subtipo. Quando a gente fala H3N2, é outro subtipo. E tem outros subtipos da família B e tem da família C. Essa não causa doença em humanos, né? Então, os subtipos mais importantes são da família A e B. Esses vírus, subtipos, eles co-circulam de diferentes proporções ao longo do tempo. Então, vão ter anos que vai ter predomínio de um tipo de vírus e outros anos que vão ter predomínio de um outro tipo de vírus. Ah, tem uma diferença. Então, na evolução natural tecnológica das vacinas, a vacina que iniciou cobrindo um subtipo de vírus, ela englobou um segundo subtipo, um terceiro subtipo, e hoje nós temos a vacina trivalente disponível na rede pública, que contempla o vírus H1N1, o vírus H3N2 e um vírus da família B. Enquanto que a vacina mais moderna que a gente tem disponível hoje é uma vacina quádrupla, ou quadrivalente, ou tetravalente, que contempla, além desses três, um segundo vírus da família B. Então, com a evolução, outros subtipos vão ser identificados e vão sendo englobados na vacina, até que a gente um dia alcance a vacina que proteja contra todos os subtipos existentes de vírus da gripe. Mas tem um fator complicador muito importante, que é todos esses subtipos de vírus da gripe, eles vão adquirindo mutações, modificações na sua composição ao longo do tempo. E isso, essas modificações podem ser pequenas, a ponto de que o vírus seja quase o mesmo de um ano para outro, ou podem ser muito diferentes, atravessando, escapando da barreira de defesa, o sistema de defesa do nosso organismo e causando as grandes epidemias que a gente tem visto ao longo da história, sendo uma das últimas, uma das mais importantes, a pandemia de 2009. Ah, então quer dizer que a vacina de um ano pode não servir para o outro ano, talvez? Pode. Como é que a gente vai saber isso? A vacina da gripe é uma vacina que ela tem que ser administrada preferencialmente no início do outono, o quanto antes do período de maior pico, de maior número de casos da gripe. Por quê? Uma vez que a vacina é administrada, ela demora de 15 a 30 dias para deixar o corpo protegido, o organismo. Só que a produção da vacina da gripe, ainda hoje, é uma produção que ela é a mesma de algumas décadas atrás, que usa ovos de galinha não embrionados, e demora de 4 a 6 meses para ficar pronto. Então, é um tempo muito curto para a gente deixar uma vacina pronta e disponível para a população. Entendi. E o que acontece? Como o vírus fica mudando ao longo do tempo, vários estudos, vários dados são reunidos
há tempo suficiente que se consiga fazer uma vacina e fique disponível para a população no tempo do início do outono ou no final do outono, mais tardar. Só que essa previsão, muitas vezes, ela pode errar no sentido que o vírus que foi identificado através da coleta de vários subtipos virais ao longo de várias unidades de saúde no mundo inteiro, possa se modificar no momento que vai ser utilizada a vacina. Mas eu reforço que a vacina, ela é feita com o melhor modelo de previsão possível e disponível no mundo inteiro. E esse modelo é feito tanto para o Hemisfério Sul, na data de, provavelmente de final de outubro, setembro, outubro, e também para o Hemisfério Norte, que está sendo definido agora a composição das vacinas. Isso é feito pela Organização Mundial de Saúde. Então, essa estratégia, essa ferramenta de prevenção é a mais avançada e a mais assertiva que a gente tem disponível, mas ela não é 100%. E a gente lembra que a vacina da gripe, quanto mais pessoas tiverem acesso a ela e maior for a cobertura vacinal, mais difícil é que o vírus da gripe ele circule entre as pessoas e que uma pessoa doente transmita para outra pessoa doente e continue esse ciclo. Então, atingir a cobertura vacinal é fundamental. E também, ao passo que se todas as pessoas correm o risco de ficarem doentes por causa da gripe, a gente vê, através, ao longo dos anos e através dos estudos, que os grupos identificados como de maior risco são aqueles que têm a mais chance de desenvolver um quadro de gripe mais grave, que possa levar a uma internação e, consequentemente, possa levar a óbito com mais frequência que nos outros grupos. Embora todos os grupos, todas as faixas etárias são suscetíveis à gripe, aos vírus da gripe. Então é importante que todas as pessoas que fazem parte dos grupos prioritários e que têm acesso na vacina na rede pública, que façam. As outros grupos que têm acesso à vacina também façam, porque quanto maior a cobertura, maior a proteção. E a vacina, ela funciona de diferentes maneiras em diferentes grupos e diferentes faixas etárias. Também isso. Também tem essa variação. Tem essa variação. Então, se a gente fosse comparar um adulto jovem com um idoso de 70, 80 anos, os estudos mostram que a vacina acaba protegendo mais o adulto jovem do que o idoso, mas protege mesmo assim. Então, essa diferença de proteção, e a gente recomenda que a pessoa, uma vez tendo feito a vacina, que ela mantenha os cuidados para evitar de prevenção da gripe, mesmo tendo tomado a vacina. Por quê? Se vacinar não é sinônimo de estar imunizado, protegido com a vacina. À medida que a tecnologia avança, as vacinas cada vez elas imunizam mais e protegem mais as pessoas. Mas hoje a gente tem vacinas que protegem entre 98% como a febre amarela e vacinas contra os vírus da gripe que podem proteger de 40% a 80%. Tem algumas variáveis que modificam essa resposta. Então, uma vez vacinado, não se dispensa os cuidados de proteção com a gripe, que são eles, a higienização das mãos, que é o principal veículo de transmissão. Que parece uma coisa simples, né? O hábito de lavar as mãos já ajuda bastante quando você chega em casa, quando chega no trabalho e tal, já ajuda, é um ato simples. E é simples, se faz com água e sabão. Quem tem acesso a álcool gel, que quer levar dentro de uma bolsa, de uma pasta, de uma mochila, também. Também serve. É um produto que é relativamente acessível e barato para a população. Mas água e sabão funciona e muito bem. Então, quem tem acesso a água e sabão e que faça a higienização, que é muito efetiva. E também se cuide também a questão da etiqueta da tosse, que seria o quê? Quando a gente espirra, quando o organismo da gente está gripado, o vírus ele provoca várias alterações no organismo e uma delas é o espirro, a tosse. Uhum. Só que nesse espirro e tosse acaba levando pequenas gotas de saliva contaminadas com partículas de vírus que se espalham numa nuvem de 1 metro a 2 metros até. Uma pessoa que passa naquele momento ali e respira, ela pode se contaminar com vírus. Ah, então procede. Então ela pode se contaminar através de um espirro, de uma tosse, um ambiente fechado. Embora essas partículas sejam pesadas
e em poucos segundos ou minutos, elas acabam caindo pela gravidade, mas ficam na superfície de forma viável por até 10 horas, segundo alguns estudos. E aquele hábito, por exemplo, de tossir com a mão, às vezes tosse e toque em alguma outra coisa, cumprimenta uma pessoa também. Isso é um reflexo que a gente tem justamente para não deixar espalhar essa nuvem, só que acaba tendo um efeito colateral que é contaminar a mão. E a mão a gente utiliza, como tu comentaste, para abrir uma maçaneta, para utilizar um computador, para se apoiar uma torneira, para dirigir um veículo, para se apoiar em qualquer superfície, enfim, e acaba contaminando essas superfícies. Então, essa etiqueta, essa higiene, ela tem que ser observada. E um outro fator que eu lembro também é que as pessoas que estão doentes, elas fiquem em casa, se resguardando, fazendo tratamento, até porque muitas vezes a gripe é uma infecção que tem sintomas fortes, importantes, que debilitam, limitam a capacidade de trabalho da pessoa. Então, essa pessoa ela deve ficar em casa até se recuperar para voltar ao trabalho ou ao ambiente de estudos. Isso porque muitas vezes o ambiente de trabalho e de estudos é um ambiente mais confinado, que tem uma aglomeração maior de pessoas e a chance de transmissão é maior. Que é a cultura até do gaúcho, né? Que acha que tem que não passa entregar para uma gripe, né? Então, tem isso também. Acontece. Nos homens, então, a gauchada. Então, a gente forte. Observa esse comportamento, não gosta de ir a médico. Primeiro dia está muito com febre e tal, não vai no trabalho, na sala de aula, mas depois já retorna. E tem que manter o isolamento, o afastamento do convívio social por uma semana, que é o ideal. Para fazer o ciclo da gripe e eliminar, diminuir muito a possibilidade do contágio. Né? Mas os sintomas, doutora, são parecidos com uma gripe normal, um pouco mais fortes, podemos dizer assim? Sim, exato. É porque tem, além do vírus da influenza, tem vários outros vírus, rinovírus, adenovírus, enfim, para a influenza, né? A lista é grande. Que coisa então, séria. Os quatro... E eles ainda mutam, mudam. Exato, é bem complexo. Haja saúde. Então, só que a influenza se destaca porque os sintomas são bem intensos, né? Então, normalmente, o período de incubação é muito curto, de 1 a 4 dias no máximo, e a pessoa já começa a sentir mal, dor no corpo, dor de cabeça, dor nas juntas, aquela febrão, né? Pode ser 38, 39, abatimento e vontade de ficar deitado e tal. E daqui a pouquinho, né, escorrendo e tosse. Algumas, as pontas, né, as crianças, os idosos podem ter sintomas assim, não tão expressivos, né? Às vezes podem ter diarreia também, vômitos, então, mas normalmente é isso que chama atenção, é um quadro mais intenso, porque os outros vírus, o rinovírus, enfim, dá sintomas mais leves, né? Então, a pessoa acha que tudo é gripe, né? E, inclusive, isso interfere também na questão da vacina. Muitas vezes a pessoa recebe a vacina e está incubando outro vírus ou teve contato com outro vírus, que a pouquinho está doente, gripado e diz que a vacina não funcionou. Então, a gente enfrenta esse problema também. Isso é importante esclarecer porque as infecções virais respiratórias são muito frequentes em todas as faixas etárias, principalmente no inverno, que é a época do ano onde que agora a gente tem as emergências ficam lotadas. Exato. Sim, frio, e, né? Frio. E principalmente por conta do frio, que acaba causando a aglomeração das pessoas e facilitando a transmissão de pessoa para pessoa, né? Mas o que acontece? A vacina ela é desenhada para combater o vírus da gripe. Então, é um vírus que causa mortalidade e casos graves também. Outros vírus respiratórios, eles circulam e deixam as pessoas doentes também. Só que os quadros clínicos, eles são bem característicos e um vírus respiratório que não a gripe, que causa um resfriado, que a gente conhece no popular, vai causar sintomas leves que quase não impossibilitam ou debilitam a pessoa de desenvolver as atividades diárias. Sim. Ao passo que o vírus da gripe, as pessoas conhecem como um vírus que derruba a pessoa, deixa de cama, que nem a Marilina comentou, tem uma febre muito alta e, eventualmente, pode até evoluir para uma forma mais grave com dificuldade para respirar. Então, é importante diferenciar esses dois... A dificuldade para respirar. Exato. Então, esses dois quadros são bem diferentes, é importante diferenciar porque as pessoas acabam achando que a vacina vai proteger contra todos os tipos de vírus respiratórios do inverno. Sim. E a gente gostaria muito que houvesse uma vacina contra todos os vírus. Talvez um dia a gente possa ter no futuro, mas essa vacina agora ela é dirigida para a gripe, que é grave e pode causar a morte.
E a gente tem agora a questão do inverno, né? Que por si só já causa, principalmente castiga muito, todos os anos, como jornalista a gente faz, inclusive até a preparação das entidades públicas, até parece que esquecem de um ano para o outro, porque é a mesma coisa todo ano. Crianças, às vezes eu brinco que a gente pode botar matéria do ano passado, vamos lá fazer matéria no hospital de clínicas, da emergência lotada, os corredores cheios e tal, principalmente com idosos e com crianças. Isso também é um complicador, essa questão da estrutura. É assim, tem que considerar também outros fatores, que aqui no Rio Grande do Sul tem muito asmático, né? Tem pessoas com enfisema, né? Porque a taxa de tabagismo aqui não... Porto Alegre tem a maior índice de tabagismo do Brasil. Porto Alegre. Então, quer dizer, outro fator que podia destacar é a questão do envelhecimento da população com doenças crônicas. Então, que vem aumentando, porque a população está ficando diabéticos, mais velha, já falamos aqui. Hipertensos e tal. O que acontece? Então, esse é o cenário, né? E em cima disso começa a circular o vírus da gripe, da influenza e outros vírus, fazendo com que essas doenças se exacerbem. Então, a pessoa está gripada e já descompensando seu diabetes ou dando uma crise hipertensiva. Então, acaba lotando, né, as emergências. Mas isso, aí, falando em termos de saúde pública, sempre há um trabalho junto aos municípios, né, de tentar estruturar de uma forma que haja um atendimento terceiro turno, para que não desafogue as emergências dos hospitais. Tem uma coisa cultural, né? Que as pessoas acham que lá no hospital que vai resolver o problema. É. De certa forma, a resposta é mais rápida. Sim. Mas tem o posto de saúde mais próximo, né? A saúde da família, que tem aquele acompanhamento, né? Que o médico conhece aquela criança, aquela família. Claro, claro. Essa dica é boa. Porque a gente tem ali superlotação, hospital de clínicas, Hospital Conceição, se não me engano. Sim, Santo Antônio. Né? Até os convênios, até né? Os convênios até também, no Moinhos também fica cheio, que eu já levei lá meu filho lá e estava cheio uma noite, uns 4 anos atrás. A demanda em toda a rede de saúde, tanto pública quanto privada, ela aumenta muito nessa época do ano, principalmente nos estados mais ao sul do Brasil. E como a Marilina lembrou também, à medida que a expectativa de vida e a longevidade da população vai aumentando, a gente vê alguns fenômenos acontecendo característicos desse grupo, que são o envelhecimento também do sistema imunológico, e a gente chama isso de imunossenescência. Então, por isso que a população idosa é mais suscetível a pegar infecções e essas infecções se apresentarem de uma forma, um quadro mais grave. E também a questão de ter comorbidades, ou seja, ter outras doenças. Então, hoje em dia, uma pessoa com 70, 80 anos pode ter uma doença cardíaca, pode ter uma doença pulmonar, pode ter uma doença renal. São doenças crônicas, de base, que a gente chama. E o vírus da gripe, uma vez causando uma gripe nesses indivíduos, se não é uma gripe grave, mas acaba desestabilizando o equilíbrio, a regulação dessa doença de base, acabando levando esse paciente para uma emergência e uma internação, muitas vezes até para uma UTI. Então, essas populações, então, por isso são definidas de grupos de maior risco, é fundamental que faça a vacina para aumentar as chances de prevenção. E nas crianças, ao passo que no extremo de idade oposto o sistema imunológico envelhece, nas crianças ele está amadurecendo, em desenvolvimento ainda. Então, o vírus da gripe, ele não encontra muita resistência e essas infecções acabam tendo uma gravidade maior. E aí essas crianças acabam indo para as emergências pediátricas, que infelizmente são poucas no nosso estado, com poucos leitos de internação, e acabam eventualmente internando com dificuldades respiratórias, inclusive pelos outros vírus, que nem o vírus sincicial respiratório, que é um vírus muito importante nesse grupo, nessa faixa etária de menor idade, e que acaba aumentando a demanda. Muito bem, doutor Paulo Gueber. Eu vou pedir licença, a gente vai fazer um rápido intervalinho, depois eu quero saber mais sobre esse novo vírus que eu não conhecia. Mas agora a gente vai fazer um rápido intervalo, mas a gente já volta, então, com o Debate TVE. Não sai daí. Domingo, mergulhe em uma série com os gigantes do oceano.
De volta com o Debate TVE, que hoje discute a nova cepa do vírus da gripe e também a campanha de vacinação. Conosco a diretora do Centro Estadual de Saúde de Vigilância em Saúde, Marilina Bersini, e também o coordenador do Núcleo de Vacinas do Hospital Moinhos de Vento, infectologista Paulo Gever. Doutor Paulo, a gente comentava no final do bloco anterior sobre esse vírus que eu não conheço, mas que é antigo, né? E que ataca crianças pequenas ainda, prematuras. Isso, é um vírus que ele tem uma infecção, um acometimento de indivíduos nos primeiros anos de vida, e principalmente indivíduos que nascem ou prematuros ou têm algum problema cardíaco e pulmonar. Então, é uma infecção bem frequente e que leva a quadros graves e, por sua vez, levando a internações em UTIs e, eventualmente, até ao óbito, se não tratado adequadamente. Então, esse vírus circula há muitos e muitos anos, não é um vírus desconhecido, recente, e que os cuidados deles são basicamente os cuidados de higiene, né? E para aqueles grupos que têm indicação, existe uma medicação, uma imunoglobulina, né? Contra esse tipo de vírus, que é dado preventivamente nas épocas do ano que tem maior risco de pegar. E aquela questão que o senhor comentava aqui fora do ar sobre a teoria do casulo ali para formar um cordão de isolamento. Achei interessante isso. Aquilo ali também explicar. Isso é importante, esse raciocínio, para as pessoas entenderem que todos podem contribuir para a prevenção da transmissão do vírus da gripe. Ao passo que aqueles indivíduos pertencentes aos grupos de maior risco, que têm maior chance de adoecimento e por consequência de óbito, eles têm que fazer a vacina. As pessoas que convivem ao redor desses indivíduos podem e devem fazer a vacina para que elas também não adoeçam e levem o vírus próximo a pessoas desse grupo e que podem daí fechar o elo de transmissão. Então, funcionaria como se fosse um cordão de proteção, onde o maior número de pessoas vacinadas impede que o vírus passe de pessoa para pessoa e acaba atingindo aqueles indivíduos dos grupos de maior risco. A gente teve ali, doutora, também a questão dos grupos, né? A gente nota que de um ano para o outro aumentam ali as pessoas e aumentam o número de grupos de pessoas que são indicadas para vacinação. É uma maneira de prevenção antecipada? Como é que é feito isso? É que à medida que vai se conseguindo comprar mais vacina, e tem que ter um planejamento bem anterior, porque teoricamente complica se aumentar o número de pessoas, né, os grupos. Sim, a gente tem que haver um pedido à indústria para que produza. Então, dentro do recurso financeiro, né, que também tem que sempre ser considerado, né? Então, se faz um planejamento e felizmente, nunca houve um retrocesso. Os grupos foram sendo introduzidos e se garante ano a ano, né, esses grupos com maior, que são mais vulneráveis, que, como o Paulo falou, podem adoecer mais e chegar ao óbito. Então, a vacinação não é para prevenir gripe. A gripe vai continuar acontecendo, só que a gente quer prevenir as internações e os óbitos. Ah, perfeito. É esse o objetivo da vacinação. Mesmo a vacinação universal, ela nunca vai conseguir eliminar, porque tem pessoas que não fazem a proteção, tem quem sempre não se vacina. Tem gente que diz que tem medo de se vacinar porque ouviu falar que tem efeitos colaterais também. Exato, isso é muito importante. A vacina é muito segura. Ela é muito segura. Ela vacina de vírus inativado. Então, não produz doença, produz proteção. Sim. E o máximo que pode acontecer é uma dor local. Sim, né? Em função da aplicação. A não ser a pessoa que... A única contraindicação é a pessoa ser alérgica à proteína do ovo, né? Ela ter tido uma reação importante, né? Não é aquela coisinha alergiazinha, porque isso... Eu entrevistei a doutora muitos anos atrás e a senhora comentava na época assim, não é também... Ai, me senti uma indisposição porque comer 10 ovos. Exato. Aí não é uma coisa, não. uma coisa. Exato. Quando há uma reação anafilática, ou seja, a pessoa passa mal, né?
mesmo, né? Já é de conhecimento da pessoa, exatamente. Então, não tem por que ter medo da vacina, né? Então, isso é, já queria aproveitar e assim, fazer um chamamento mesmo para a população, porque tem anos que aí começa os óbitos, e aí as pessoas se assustam e vão procurar. Isso. E os anos que é mais tranquilo, parece que então não tem problema. E a gente sempre tem que vacinar. Não, inclusive, né? A gente está comentando que em função do adiamento da campanha, tem gente procurando a rede privada também, né? É, mas é um quantitativo pequeno, né? Sim. Nossa meta é vacinar 3 milhões e 600 mil pessoas aqui no Rio Grande do Sul. Só no Rio Grande do Sul. Só no Rio Grande do Sul, praticamente metade da população. Não, nós temos 11 milhões, né? 11 milhões? É, 11 milhões, né? Mas é um quantitativo apreciável, né? Considerando ainda que, nós, que o Paulo já falou também, a gente vacina aquele indivíduo e também acaba interrompendo as cadeias de transmissão, né? A gente protege indiretamente os que, mesmo os que não receberam a vacina, também são protegidos pelos vacinados, porque o vírus para ali, né? Ele não segue naquela família ou naquela vizinhança ali. Então, queremos vacinar esse quantitativo grande e proteger muitas outras pessoas, né? E essa questão do hemisfério norte e hemisfério sul é em função justamente do clima, doutor? São vários fatores, Cláudio. O clima é um dos que mais contribui, porque com as temperaturas mais baixas, a aglomeração ela se acentua. E a proximidade de uma pessoa doente com uma pessoa sadia facilita a transmissão do vírus. Mas isso só não explica. Os vírus, eles adquirem mutações, são modificações que podem facilitar a transmissão de um indivíduo para outro. E também algumas mutações podem facilitar o desenvolvimento para quadros mais graves. Então, existe uma imprevisibilidade que a gente não sabe quando essas mutações vão ocorrer e em que velocidade. Então, se a gente olhar ao longo dos últimos anos os dados das epidemias de gripe, que todo ano acontece uma epidemia de gripe, ou de maior intensidade ou de menor, ou de início mais precoce, que nem em 2016 nós tivemos os primeiros casos no Brasil em fevereiro, que é ainda verão. Nós aqui em março, março já estava tendo óbito. Exato. Óbito? Foi o H1N1 que predominou naquele ano. E outros anos, a distribuição dos casos dura mais meses, né? Então, essa imprevisibilidade, ela nos deixa com a seguinte orientação universal, que todo ano vai ter uma epidemia de gripe e a gente não sabe o impacto que ela vai ter, mas que a recomendação de fazer a vacina que está disponível e atualizada, né, desenvolvida para os vírus que vão circular naquele ano, e as medidas de higiene e de cuidados e de tratamento, diagnóstico também, que é importante, essas são medidas que elas são atemporais. Todos os anos elas vão ser reforçadas e lembradas para a população. E alguns anos a epidemia da gripe vai circular o vírus mais forte e outras menos. Mas nós não podemos esperar que os primeiros casos de doença grave ou que atinjam determinada quantidade de casos para a gente procurar a vacina. Porque a vacina ela demora algumas semanas para funcionar. Então, as pessoas elas já têm que se vacinar antecipadamente, até para evitar que essa transmissão vá aumentando de tamanho de casos. A gente estava falando... Por favor. Não, eu queria também citar, também falar um pouco do tratamento, né? Porque diferente de antes de 2009, pelo menos na rede pública, a gente não tinha, não havia um acesso fácil ao antiviral. Aliás, nem era receitado. Porque gripe é a gripe, né? Cura sozinho. Tem o chazinho da avó. E atualmente temos a disponibilidade do Zetamivir, que é o Tamiflu, né? E usado dentro das indicações corretas, né? De modo que também não vai se usar para qualquer processo gripal, não. Isso é importante falar também. Né? Também tem um efeito reverso também, né? Ficar usando por qualquer coisa também não. Sim, isso. Então a gente diz que agora a gripe tem tratamento, né? Porque se sabe que usando o Zetamivir nas primeiras 48 horas, e a importância do paciente ao ter esses sintomas importantes, né, de febre, Isso é curioso, porque você tem a gripe, se passa por todo aquele processo já sabido ali, eu acho que eu me gripei,
Aí começa ali a dor no corpo, o nariz, aquela coisa toda, né? Tosse, febre. E aí tem que esperar passar ali, que é normal, vai ter um pico alto e depois passa. É, nem sempre, às vezes a pessoa vai ter uma complicação. Então, por isso que é importante, né? Não aguardar no quinto dia. O ideal é ir até os dois primeiros dias para ser avaliado pelo médico, que não é uma medicação que a pessoa vai lá e compra que nem um antitérmico. Sim. Né? Tem que passar por uma avaliação médica, uma receita médica. Mas se vê, as estatísticas mostram um benefício, né? De encurtamento do tempo da gripe, diminuição dos sintomas e alguns estudos, é um pouco controverso, até a diminuição de internação e óbitos. Então, na rede pública a gente tem, né? E recomendamos dentro para os grupos de risco e até para pessoas assim, jovens, adultos jovens, que mesmo que não pertençam, mas a critério médico, por algum sinal de gravidade, podem receber também. E a gente estava comentando antes sobre as crianças, a idade das crianças, né? Acima de 6 meses e abaixo de 5 anos? Isso. Naturalmente, poderia ser usado até crianças mais velhas, em qualquer faixa etária. Agora, abaixo de 6 meses, não há um licenciamento ainda. Por que isso, Não há, os estudos não estão aprovados, mostram que se usa acima dos 6 meses. E também porque antes disso, as crianças recebem anticorpos maternos, né? Justamente perfeito. A gente vacina a gestante para proteger a gestante e o bebê também. E ao longo dos 6 meses, esses anticorpos caem e aí está na hora de fazer a vacina, receber a vacina. Então, é importante dizer também que, mesmo quem não esteja nesse grupo de risco, nesses grupos de risco, possa procurar, possa se vacinar, deve se vacinar? Com certeza. A orientação é para todos que possam ter acesso à vacina, que utilizem essa ferramenta de prevenção. E é importante também lembrar, em relação à questão do diagnóstico precoce, o diagnóstico rápido de um quadro gripal, que a febre ela é um sinal bem importante. Então, sempre quando um indivíduo tem febre, tem que se procurar saber por que que é aquela febre. Pode ser uma gripe, pode ser uma otite, pode ser uma sinusite, pode ser outras doenças até mais graves e que um diagnóstico precoce, um tratamento precoce, podem alterar na evolução dessa doença para uma forma mais grave. Então, a gripe, ela pertence a esse conjunto de doenças por conta da febre, né? E também porque ela, se não tratada adequadamente, principalmente nos grupos de maior risco, ela pode evoluir para as formas mais graves. E daí que vem a recomendação que, se a pessoa tem acesso a um pronto atendimento, a uma unidade de saúde, que é mais fácil, já tem acesso à equipe de saúde e o diagnóstico e tratamento é muito simples para esses quadros gripais, que faça, que não procure as emergências onde nós temos o problema de superlotação, onde casos mais graves, com uma gravidade, uma complicação maior, estão sendo atendidos porque precisam de recursos mais avançados e mais complexos. Então, se a população conseguir utilizar os recursos que tem disponíveis, tanto na rede privada quanto pública, de menor e maior complexidade, a gente vai conseguir dar uma assistência de melhor qualidade para todos. Pois é, não existe daí essa dificuldade desse diagnóstico agora, por exemplo, que a gente tem as doenças respiratórias causadas pela temperatura, e aí não fica uma confusão daí o que que é uma doença respiratória, o que que é uma gripe, o que que seria uma gripe do vírus da influenza? Isso é uma pergunta importante porque, eventualmente, a gente pode pensar que necessita de exames mais sofisticados ou complexos para fazer o diagnóstico. Mas o diagnóstico, na imensa maioria dos casos, é estritamente clínico. Então, um profissional de saúde, com os instrumentos básicos, ele consegue fazer um diagnóstico, estimar a gravidade e, naqueles casos selecionados, que são os pacientes de maior risco ou com sintomas ou sinais de alarme de gravidade, que é encaminhado para outros serviços de maior complexidade, que provavelmente vai precisar de outros exames complementares. Mas a grande maioria dos casos são casos que podem ser avaliados com exame clínico, medicados e tratados de forma muito adequada. Porque nós temos até na rede pública a testagem, a condição de fazer o exame que diagnostica se é influenza A ou se é B.
Mas a gente está direcionado para os pacientes internados. Né? Então, a gente faz vigilância de todos os casos que internam com sintomas de maior gravidade, se faz coleta de material e vem para o nosso laboratório central de saúde pública, ou a SEM, aqui em Porto Alegre. Então, com isso, a gente faz o acompanhamento todo ano, né, e consegue saber o que está circulando. No ambulatório não é possível, né? Muitos casos de gripe, isso é impossível. Então, é divulgado, né, nos nossos boletins o que o ACEM está identificando e, com isso, dá uma orientada para o clínico. Né? E aí a orientação também é que, se for um sintomas, né, de influenza, dos grupos de prioritários ou com sinais de agravamento, que está autorizado o uso do antiviral ou até antibiótico, dependendo da situação, independente de ter o diagnóstico laboratorial, porque seria impossível fazer em todos os gripados. Sim, né? Pois é. A gente está falando muito na prevenção aqui, mas tem a questão da pessoa, então, detectada ali. Como é que é o tratamento, como é que fica a situação? Porque a gente fala em morte, né? E aí a pessoa pegou, eu não sei se o levantamento, como é que está a situação ainda esse ano do levantamento? Nós temos, em casos internados, né? Então, sim, são os casos que internaram, que foram notificados. Alguns, às vezes, podem não chegar ao sistema oficial de informação. Sim. Mas nós temos 7 casos de síndrome respiratório da grave, que seriam casos graves que internaram. Porto Alegre? Não, do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Do janeiro até agora, né, até semana passada, e desses 7 casos de influenza, tem outros vírus identificados, sincial respiratório, para influenza, bactérias, entra tudo, né, mas dentre todos que foram notificados com algum sinal de gravidade, caso de UTI, mesmo de enfermaria, foram identificados 7, que não difere dos outros anos, por causa da época do ano, né? Você vê que é verão, né? Mas acontece, quente, né? Isso, mas acontece influenza o ano inteiro. Só que, então, desses 7 casos, temos um de influenza B, 4 de H3N2, influenza A, H3N2, e um de influenza A, H1N1. É muito cedo, né? Mas indica uma tendência já, né? E estão bem os pacientes? Os pacientes estão bem, não houve óbitos, estão evoluindo bem. E onde é que foram contaminados? Tem esse levantamento, tem esse tipo de preocupação, esse tipo de... Sim, coisa? Sim. Foram contaminados. Como que foram? Não, tem a questão das viagens também, se comenta muito também. Eles estão... A população está sempre se movimentando. Né? E aí, não dá para saber, porque pode, no verão, posso, né, passar pelo lado de uma pessoa e receber aquele vírus, né? Então, impossível. Mas o curioso é que numa temperatura justamente ao contrário do Mas é aí que está, eu estou até citando isso para desmistificar que a influenza não é só coisa do inverno. De inverno. O ano inteiro nós temos casos, com predomínio no fim do outono e inverno. Então, é uma curva, né, que a gente chama. Tem uma sazonalidade marcada, ou seja, uma estação do ano com mais casos. Mas acontece em todos os meses. E é importante lembrar também que a questão das viagens, dos deslocamentos, acabam oferecendo riscos diferentes daqueles que a pessoa está acostumada a, ou vivencia no seu local de moradia. Então, em diferentes regiões do Brasil, a gente vai ter a epidemia da gripe acontecendo de forma diferente. Então, a gente sabe que nos países da região sudeste e sul, ela é mais intensa, pelas questões climáticas e de aglomeração. Agora, nos outros estados do Brasil, a frequência de casos de gripe pode ser bem menor. Mas isso também varia de ano para ano. Mas a gente observa este padrão. Agora, que a gripe acontece ao longo de todo o ano, isso a gente verifica em qualquer lugar do mundo. Uhum. Agora, é claro que tem as épocas do ano que ela acontece com maior frequência. E a gente lembra também que tem muitos viajantes que vão para lugares fora do Brasil. Isso. E, eventualmente, em outros locais do hemisfério oposto, né? Principalmente a América do Norte, pois Europa. Pois é, a gente teve ali os dados da América do Norte, ali da questão... Exato. Então, uma as pessoas... epidemia forte. Isso. Quando as pessoas vão se deslocar para outras regiões, elas têm que avaliar os riscos que elas vão encontrar no destino final da viagem.
Então, as pessoas que foram, por acaso, forem para os Estados Unidos, para a Europa, elas têm que manter os cuidados de higiene, porque, embora a epidemia de gripe deles esteja terminando, mas casos ainda estão acontecendo. Então, é importante fazer a vacina para ficar protegido para o Hemisfério Sul e manter os cuidados de higiene também quando vai visitar outros locais. E se a estadia, a viagem for de longa permanência, que se discuta com o médico profissional de saúde se vale a pena se imunizar contra a gripe no local do destino. Ah, eu lembrei de uma outra questão. E o pessoal pergunta muito quem se vacinou o ano passado, por exemplo. Tá, esse ano tem. Isso é uma pergunta frequente, porque tem algumas vacinas que a pessoa recebe uma vez na vida e a proteção é duradoura. Enquanto que, ao passo que outras, ou, e falando no caso particular da vacina contra a gripe, a vacina, ela oferece uma proteção que ela não consegue ser duradoura para aqueles vírus que estão contidos na gripe, ou seja, depois de 6 meses, os estudos mostram que ela tem uma diminuição importante do nível de anticorpos, ou seja, a proteção começa a diminuir. E, por outro lado, essa proteção, ela pode ficar desatualizada em relação aos vírus que se modificaram para o próximo inverno. Aquilo que a gente falou no início do programa, que existe uma mutação. Então, cada ano tem que estar renovando a vacinação. Eles ficam espertos, então, contra as vacinas. A nossa proteção, as nossas defesas, elas têm que ser renovadas e atualizadas. Então, é importante fazer a vacina todo ano, principalmente no outono, para que, ao entrar no inverno, que é o momento do ano que tem o maior número de casos de transmissão, o organismo da gente já esteja protegido. Pois é, a questão do inverno é justamente que a gente fica em ambientes fechados, né? O gaúcho fecha ali, escritórios, a casa, recebe visita, e fecha a janela que está frio, fecha a janela, fica na escola, todo ônibus, transporte público, todo mundo fica... Isso é também uma recomendação, né? Ventilar os ambientes. Né? Claro, tem a questão do frio, mas assim, periodicamente dar uma abertura na janela para dar uma ventilada. É importante que nas escolas, nas creches, onde é que tem uma aglomeração, um contato maior entre as crianças. Pois é, nas creches. Aquelas que estejam doentes, que foram avaliadas pelo seu pediatra, que fiquem em casa até a melhora dos sintomas para diminuir a chance de transmissão. Porque é um ambiente de muito contato, com muita aglomeração. E isso a gente vê também nas escolas, nas faculdades e também no ambiente de trabalho. Em várias situações, o local de trabalho é confinado, né? É um espaço físico reduzido. E pelo frio também, aí se fecha a janela, se a circulação tranca tudo, é menor, se fecha tudo. Né? Então, assim, ao passo que a população se conscientiza dessa importância da prevenção e que cada indivíduo é fundamental e tem o seu papel para evitar a transmissão para outros indivíduos e para diminuir o tamanho da epidemia, a gente vai conseguir resultados bem satisfatórios para enfrentar a epidemia atual e as outras que virão nos próximos anos. Cada um fazendo a sua parte. Com certeza. A gente procura muito trabalhar com escolas, né? Nossas ações preventivas, trabalhar justamente a ventilação dos ambientes e a lavagem de mãos, né? Já criar o hábito para criar o hábito, porque parece que em 2009 todo mundo usava isso, usava álcool gel e em seguida depois já... Depois esqueceram. E chegava a telefonar para o nosso serviço lá perguntando se precisava continuar lavando as mãos. Né? Olha que coisa. Parece uma piada, mas então vamos sempre. Isso. Sempre, até para doenças em geral, né? Geral, não é só para influenza, é para tudo. E é importante que as dúvidas que os pacientes tenham, elas sejam tiradas, esclarecidas pelos profissionais de saúde. Não ficar nos achismos, nem Google também. Exatamente. Né? Então, assim, qualquer dúvida... O Dr. Google não... Qualquer dúvida é pertinente. Hoje, com acesso às redes sociais, aos vários canais de mídia, a facilidade de obter informações é muito grande. Agora, se são informações verídicas que a gente pode confiar, que tem um fundamento científico, ou que a gente pode adotar elas ou não, isso eu recomendo sempre a todos os pacientes que levem essas informações e discutam com os profissionais de saúde para saber qual é a melhor orientação, se confia ou não confia. E que esclareçam todas as dúvidas, embora seja uma dúvida que possa não ter muita importância, não só na gripe, mas em outras situações em relação à saúde, mas que pode se tornar relevante e importante para o indivíduo. E o cuidado com a automedicação também, né? De preferência, nunca fazer a automedicação. Né? Isso é complicado. Porque
ao passo que pode não estar tratando adequadamente a situação em questão, e essa situação, se no caso de uma doença, evoluir para formas mais graves por não ter o tratamento adequado, a automedicação pode oferecer riscos de efeitos colaterais adversos de medicações. Tá certo, então. Nós temos aí cerca de um minuto e meio de programa. Não teremos, então, esse adiamento da campanha não vai prejudicar, então, o pessoal pode ficar tranquilo? Com certeza, né? Ainda está na época adequada, meio do outono, então, vai há condição de proteger as pessoas vacinadas para o inverno, visto que começa 21 de junho, né, o inverno. E mesmo considerando que leva de 15 a 20 dias para a gente ter a produção de anticorpos, a população vai conseguir receber a sua dose de vacina. E o principal é que não deixe para o fim, né? Acaba em 1º de junho. Então, temos já desde o dia 23 de abril, quer dizer, podemos já, né, receber as pessoas nas nossas 2.000 unidades de saúde, que espalhadas nos 497 municípios, né, com o pessoal treinado para fazer a vacinação adequada. E então, a questão é assim, procurar vacinar o mais rápido possível para dar a cobertura adequada e não vai faltar vacina. Muito obrigado, então, doutora Marilina Bersini, diretora do Centro Estadual de Vigilância em Saúde, por essa luta incansável ano após ano, já minha conhecida antiga, e também pelos esclarecimentos do coordenador do Núcleo de Vacinas do Hospital Moinhos de Vento, infectologista doutor Paulo Gieber. Muito obrigado pelos esclarecimentos, doutora. E o Debate TV vai ficando por aqui. Mas amanhã tem mais. A gente volta ao vivo às 19h30. Uma ótima noite para você e até lá.